Qual é a potência? Desculpe lá. Eu estou a testá-la, ela não está é a minha. Testar. Pelo que me disseram é cerca de 150 cavalos. Mas é uma entrega imediata de potência, é uma coisa. Brutal, claro. Tem um arranque. E quanto é que custa uma máquina desta? Eu sinceramente não sei. Nem sabe. Não sei. Mas já há cá em Portugal, certamente. Fui agora buscá-la, representante aqui no Porto, para experimentar, acabaram de chegar. Qual é a marca? Para eu procurar na net. É mesmo isso? SSF. Ok. Muito obrigado. Nada, bom dia. Diga? Que autonomia é que eles anunciam? Isso depende meu, muito ai, do pulso. Baterias. Ela dizia 100 km, eu fiz para aí 10 km em modo esportivo, já só disse 60. Ai. Então é pouco mesmo. Depende como é que se anda. Pois. Eu posso que se puser em modo económico para andar pela cidade, que ela dura mais. É um veículo para a cidade, não dá para a estrada. Não sabe. A moto tem um comportamento espetacular. Eu aposto que se meter nisto durante horas que não cansa. O problema é que onde um gajo chega tem de ter onde carregar. Pois. O problema é esse. Mas se o máximo for 100 km é pouco. Eu acho que é mais, porque ela não estava a 100%. Mas lá está, um gajo tem de saber onde é que vai parar para poder carregar. Ok, muito obrigado. Nada, bom dia.